Ah, no início da transmissão bugou. Ah, eu consegui resolver aqui rapidinho na segunda rodada. Me perdoa aí. Valeu, família. Então, ó. Deixa o gostei aí. Não esquece de deixar o likezone. Dá aquela moral, mano. Valeu, mano. É, já tô chatão pedindo já, né, velho? Só que se eu não pedir, vocês não deixam, amigo. É, compadre. Então, vamos que vamos. Vamos que vamos. Dando aquela compartilhada. E é nóis. Vamos lá. Vou dar uma olhadinha aqui. Caveira brilhou, né, família? Vamos que vamos, hein. Ver. Utilizando o código. Você derrubou o desativador. Desaparecendo. Bomba de cluster preparada. Será que vai vender, mano? Acionando o código. Cara, achei que fosse aqui, mano. Buraquinho. Esse mapa aqui eu curto mais defender ele, mano. Ai, meu Deus! Nossa, que susto que eu tomei. Nossa, que susto que eu tomei, mano. Um agente aliado restante. Calma, não temos pânico. Tá vendo aqui, será? Tá ali, ó. 15 segundos restantes. 10 segundos restantes. Restam 5 segundos. Ai, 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 caraca, mano. Caraca, mano. Caralho, os caras me trollaram, mano. Olha isso, velho. Será que vai vir alguém aqui, mano? Barricada, ok. Boa. Preparando agulhas. Seria bacana se ele espingasse, né? Aí ficaria muito mais fácil. Se pegar uma rotação de mapa, tá ligado? Carrega.
tá quieto demais. Recarrega. Toda movimentação tem que ser silenciosa, mano. Tá aqui, tá nessa reta por aqui, mano. Repondo meus carregadores. Parou. Estão quebrando arame embaixo de mim. Eu começo a tomar costas. Tem atrás de mim, eu acho. Vou rotacionar aqui, família. Desativador de bombas foi instalado com êxito. Engarrei. Livre-se dele. Ainda resta um agente inimigo vivo. Caraca, o ping, mano. Ih, acabou, nego. Acabou, mano. Eu tô procurando outro ali, velho. Nossa, eu tô viajando. O bagulho bugou ali, viu, mano? O ping ficou alto do nada. Na plataforma. Vamos lá, mano. Você derrubou o desativador. Nossa, mano. Mas foi quebrar meu drone mesmo? Sério? Alguém vai dar cara, velho. Vocês acharam a bomba. Caveira tá chegando. Caraca, ainda bem que eu não desci, velho. Não, caveira. Não, que o bagulho aqui é tenso. Seria bacana se os caras pingassem, mano. Ô, vou te falar uma coisa, hein. Cadê ela? Ah, mano. Nossa, eu cacelo na minha. Nossa, velho. Cinco e contando.
localizar uma bomba. Acho que vão vir aqui, hein? Twitch lá atrás. Ó, agora estão pingando. O negócio é jacal, velho. Aqui, vai aparecer ali, ó. Tá a escada. Bora, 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 bora. Cara, que toma. Boa. Resta um inimigo. Boa, mano. Caraca, que caveira é essa, meu parceiro? Boa, moleque. Era 7 kills, hein, malandro. Era 7 kills. O maluco lá arregou. Então, curtiu esse conteúdo? Quer ver mais? Larga o dedaço no like. Comenta aqui embaixo qual foi o desempenho da caveira na torre, meu parceiro. Na torre? Isso aqui é torre, né, mano? É a torre. Forte abraço, um beijo no coração, até a próxima. E fui, cambrão!